adicați? Te-mi bat. Quem bate sou eu amigo que tenho pedido de abrigo. Pode casa, quem bate, quem bate sou eu amigo que tenho pedido de abrigo. Cheguei embriago no barraco, o seguinte aconteceu. Fui acender o fogão e querosene explodiu. Incendiou, queimou tudo que era meu. Pode entrar. Negão, vou te contar. Tinha tomado umas e outras. Cheguei de sonzeira no barraco. Foi acender o fogão de carazene. E ele explodiu. Mandando, negão, você tá sempre de fogo. Eu agora não aguento mais. Avise isso. E amanhã você dá o pira daqui. Hoje vai dormir. Amanhã vai embora. Amanhã dá o pira. Dá o pira. Hoje fica. Amanhã dá o pira. Foi um laço, o que aconteceu? Foi um laço. Sou eu, amigo.